Queridos, eu estou como quem sonha, né? voltando ao <laughs> lar. E quero, por dois minutos, que vocês escutem um pouquinho do hino nacional da Índia. Eu gostaria que vocês repetissem mais uma frase estranha no sânscrito, mas que traz uma mensagem poderosa às nossas vidas. E eu vou compartilhar um pouquinho sobre isso e depois sobre o testemunho, que é uma frase que foi é, que está no brasão da Índia, no, na vitória da República, que que se diz Satya Meva Joyote. Você pode repetir? Satya Neva Essa frase significa somente a verdade triunfa. Amém? E é a frase que está no brasão da Índia, que está no brasão, somente a verdade triunfa. E eu quero Primeiro, expressar a minha gratidão a Deus pelo privilégio de ser membro desta igreja, né? Vocês hoje tiveram o privilégio de serem batizados aqui, recebidos de outra igreja, como foi meu caso também. Mas eu sou eternamente grata a Deus por ter me direcionado, me guiado a vir como um membro da Betânia, uma igreja. Que tem um compromisso com Deus, uma igreja da qual o fundador, o nosso saudoso Reverendo Antônio Elias, que foi uma bênção na minha vida, um conselheiro que orou por mim, junto com a irmã Maria José, e, quando eu podia visitá-lo. E, e cada pastor que passou aqui, especialmente o nosso Reverendo Josué Rodrigues, que. Me abraçou quando Deus me direcionou a vir aqui. Eu tive o privilégio de conhecer essa igreja através da nossa mãe zona de missões, não Dona Eliane Reis, que fazendo todo esse alvo, esse movimento de, de eh, movimento nessa intercessão e amor aos missionários, ela veio saber sobre um missionário em necessidade, depois eu fiquei em contato, e aí me contagiou esse amor. E Deus, quando falou para mim, eu quero que você vá como membro dessa igreja, eu falei, Senhor, é muito privilégio para mim. E aqui cheguei e tenho agradecido a Deus profundamente, porque passei quatro anos aqui, passando o dia inteiro trabalhando para o Senhor, e pude testificar que temos pastores. Presbíteros, líderes ungidos por Deus, com compromisso com a palavra de Deus, homens e, e líderes e mulheres que têm a marca profunda e essencial para a vida cristã, o amor. Uma igreja que tem a visão integral, que consegue atingir tantas áreas da nossa sociedade e que consegue também. Abraçar e obedecer a visão de Deus, que é o mundo. E eu sou muito grata a Deus por esse privilégio de estar debaixo de uma liderança ungida, abençoada e comprometida com o Senhor e a Sua vontade. E é por isso que eu creio, pastores Igreja, que há uma bênção especial sobre a minha vida para realizar aquilo que eu vou compartilhar com vocês porque está debaixo de uma da bênção e da liderança de alguém que leva Deus a sério de alguém que vive para a glória de Deus e que quer obedecer a qualquer preço à vontade de Deus certamente gera bênçãos nossas vidas e a nossa irmã que eu, não, mãezona que eu chamo, Liane Reis, que marcou minha vida desde antes de eu ser membro aqui e que me acompanhou e que eu compartilhei a minha visão e a minha chamada de Deus para a Índia, e que abraçou e que levou ao conselho, aos presbíteros. Eu sou grata, eternamente grata a Deus por sua vida, minha mãezona Liane Reis. Que o Senhor continue te fazendo essa mãezona dos missionários. Os nossos presbíteros também, que me abraçaram junto com os pastores. E a nossa igreja, eu recebi muito amor de muitos irmãos que marcaram a minha vida de uma forma profunda e não tenho como citar todos os nomes, mas você que está aí sabe que você é parte da minha vitória e da minha bênção. Muito obrigada por é, me abençoar e, e por acreditar juntamente com a igreja no meu chamado. E eu quero é, ressaltar de uma forma especial um agradecimento ao nosso Presbítero, ao câmbio né? Obrigada CAMB por participar de uma forma tão tremenda assim da nossa vida missionária e eu quero ressaltar a vida do nosso presbítero. É, é, Reneu, que nesses últimos anos tem me acompanhado, mandado e-mail, orado, participado e, e tem sido uma bênção. E quando eu falei que queria compartilhar, queria chegar aqui ao Brasil, ele compartilhou em oração e sabendo e orando pela nossa igreja e por essa linda visão da construção para esse alvo de visão linda que Deus tem, entendendo tudo. Deus usou uma pessoa que já havia usado muitos anos atrás, em 2007, eu acho. É, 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 17 não, 2017, é, é, 17, eu, 17 1900 e. Bem, então, é. Então, eu estou cansadinho aqui. Então, foi a Conceição, e desta vez Deus usou o filho dela, que eu conheci adolescente aqui na igreja, que eu nem lembro, ainda não vi ele, juntamente com ela para pagar a minha passagem e a passagem da. Nossa filhinha. E isso, com certeza, é a expansão da nossa igreja, porque é membro da igreja, é participante, foi a nossa igreja que me trouxe aqui através de alguém. Tão ativa e participante. Obrigada, minha amada irmã Conceição, e, e com, que, por atender o apelo do CAMB e participar juntamente conosco. Eu quero também rapidamente fazer um tributo a Deus pelo privilégio de servir ao Senhor como missionário em tempo integral por 25 anos. Neste ano de 2016, eu completei os meus 25 anos de serviço. Para glória de Deus e minha frase é compensa servir a Jesus, Ele é fiel. Se eu tivesse mil vidas, eu gastaria da mesma forma. Eu amo servir ao Meu Senhor e fazer o que eu faço. E eu quero também deixar uma palavra de gratidão a Deus pelos meus 18 anos de ministério transcultural. Quando Deus me convocou para ir para a Índia e mostrou a vontade dele, eu fiz como alguns de vocês faz. Eu rejeitei. Índia não, Senhor. Não quero saber de Índia, é um lugar difícil, que não ama mulheres, que, que rejeita o Evangelho. Eu não gostaria de estar lá, estou muito bem aqui. Mas como nós sabemos que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Eu atendi, eu obedeci. E nesses 18 anos, o Senhor é. Mais de uma década levantou uma pessoa para ser também minha mentora e coordenadora geral da nossa Missão Harvard Today no Brasil, que é a nossa muito amada Urmi é, Ardenberg. Acho que no momento ela não pode vir hoje estar aqui conosco, mas também eu tenho a gratidão a Deus é, por essa mulher de Deus e por cada um de vocês, igreja, que tem amado, contribuído e orado. Tudo que eu vou compartilhar com vocês é parte da nossa vitória e nossa conquista juntos como igreja do Senhor, tá? Eu vou, eu tenho uma mensagem aqui para compartilhar com vocês e quero que vocês é, leiam comigo. O irmão vai passar, é bem conhecido, João, é 14:6, né? Satanéba, joyoté, satanéva, A verdade sempre triunfa e Jesus declarou. Vamos ler juntos. vamos lá, um, dois, três. Amém. Jesus declarou: Eu sou, eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Amém. E João 8:32 também o Senhor declara algo muito importante. Nós vamos ler junto como igreja. Vamos lá. Um, dois, três. E conhecerão a verdade, e a verdade vos libertará. Vamos mais uma vez? E conhecerão a verdade, e a verdade os libertará. E tem mais um versículo que eu quero compartilhar com vocês, que está em 1 Timóteo 4, versículo 9 e 10. Eu vou ler junto, e eu vou ler uma mensagem que Deus colocou no meu coração. Não vou falar assim, porque eu quero ser bem específica e depois entrar no testemunho. Tá? É 1 Timóteo 4, 9 e 10. Não colocou, não? É. Então, tá bom. O, o irmão não colocou. Então, vamos abrir, vamos ler. Ah, tá lá. Ah, desculpa. E esta é a afirmação fiel e digna de plena aceitação: Se trabalhamos e labutamos, é porque temos depositado a nossa esperança no Deus vivo, o Salvador de todos os homens, especialmente dos que creem. Se trabalhamos e nos esforçamos e, e labutamos, é porque temos depositado a nossa esperança no Deus vivo, o Salvador de todos os homens, especialmente dos que creem. Amém? Querido, eu quero compartilhar rapidamente com vocês sobre Satiané Batayote. A verdade sempre triunfa. E a primeira verdade que sempre triunfa é o amor. Deus é amor e Deus amou a minha você de tal maneira que deu o seu melhor para que o seu plano original vida de comunhão e obediência fosse uma realidade em nossas vidas na minha vida na sua vida Amém Para isso acontecer Jesus demonstrou o seu amor pagando o alto preço e declarando que não se faça a minha vontade mas sim a tua vontade ali no dia de semana. Tava difícil, ele queria fugir, mas ele preferiu e, e já não tinha vindo para esse propósito, né? de dar sua vida por nós ali. Ele pagou o alto preço demonstrando o seu grande amor por mim, e por você, para transformar pecadores em filhos de Deus. Ele nos chamou para si. Vinde a mim. E ele também nos deixou uma ordem Ide e pregai, sede minhas testemunhas. Então, a marca fundamental do cristão é o amor. Deus é amor. E tudo que não é feito com amor é pecado e com fé. Né? Então, nós precisamos continuar levando essa marca da nossa igreja, essa marca de Jesus, essa marca do evangelho de Cristo, que é o amor. Satya neba joyote, a verdade sempre triunfará e a outra verdade que sempre triunfará é uma verdade de transformação. Somente a verdade que gera transformação, somente a verdade gera transformação. Nós lembramos de Romanos 12, 1, 12 que fala: Não vos conformeis com esse século, com esse mundo. Mas transformai-vos pela renovação da vossa mente para experimentar qual seja a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Amém? Então, é, transformai-vos pela vossa renovação é um apelo a cada cristão. A não se conformar Estamos vivendo num mundo terrível né? Estamos acompanhando as notícias Estamos chocados Com o que está acontecendo com o nosso Brasil Mas Temos uma fé e uma esperança Que faz toda a diferença E Deus quer contar conosco Com essa marca da transformação Quando vivemos na verdade Vivemos em Jesus E Jesus disse em Mateus 24, 40 Em verdade vos afirmo quando fizeste a esses pequeninos, a mim o fizeste, entra no meu reino. Quando estamos investindo na obra de Deus para que os necessitados, os que, como o Senhor fala, eu tive fome, eu tive sede, eu estava nu, eu estava doente, eu estava desabrigado, e vocês, minha igreja, e você, meu filho, minha filha, me assistiu. E você, quando fez para um desses pequeninos, o fez a mim. Você é um bem-aventurado, entra no meu reino. Então nós entendemos que quando fazemos a vontade de Deus, nós estamos é, trazendo essa verdade que triunfa na vida daqueles que estão recebendo. E nós somos parte de. Transformações, nós participamos do mover de Deus que transforma o pecador em filho de Deus, que transforma um faminto, um desabrigado, um doente, um desesperado, em um membro de família, da família de Deus. E isso gera transformação, isso gera nova vida, isso é missões. E, então, transformar é mudar a forma, é converter, é. é alterar, é uma metamorfose, é mo, metamorfosear também, não? A gente lembra do lagarto que se transforma numa borboleta. É muito lindo, mas tem o processo do caçulo, né? que ninguém gosta de passar, mas a gente tem que passar, e também quem o Senhor quer usar através das nossas vidas, tem que passar. É processo, é tempo de Deus. Sem nunca esquecermos quando formos ou estivermos no tempo de caçulo. Satia neba... De Oiotê. A verdade sempre triunfará. Então, você vai experimentar a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. O melhor de Deus ainda está por vir. Amém? O melhor de Deus ainda está por vir na nossa igreja, na nossa vida e na vida de tantos quanto ainda não conhecem a Jesus. Então... A verdade sempre triunfa, essa tia Neba Joyote. E por último nessa meditação, a verdade que sempre triunfa é que Jesus quer resgatar o mais precioso desta terra. O que é de mais precioso nessa terra? O ano passado na Índia nós fizemos dez programações de Natal e Deus me deu esse tema: conquistando o de mais precioso. Nesta terra. E o de mais precioso é vida. Não tem nada mais precioso do que vidas. Por isso, Deus amou o mundo, as pessoas, de tal maneira, que deu o seu melhor. Para o resgate do demais precioso que ele criou para o louvor da glória dele. A sua vida, a minha vida e a vida de tantos quanto ainda estão, como ovelhas, sem pastor, como ovelhas, esperando para serem resgatadas. Então é, Deus não quer que nenhum homem pereça. Como lemos em 1 Timóteo. Fiel é a palavra e digna de inteira aceitação, compromisso como o pastor falou com Deus e a sua vontade com a palavra de Deus, né? Como regra de fé e prática na nossa vida e como uma igreja que vai fazer a diferença, né? Gera frutos e você começa a testemunhar dos feitos de Deus de uma forma sobre excelência e Milagres acontecem, a vontade de Deus acontece, vidas começam a ouvir, a receber, a ser transformadas. E também essa parte, olha para esse fim que labutamos e nos esforçamos sobre modo. Qual o fim? Qual é o alvo do nosso... É, é, Encontro aqui, sermos adoradores, espírito em verdade, termos comunhão, exaltar o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, e também temos o um outro fim, é, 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 o alvo do Senhor, é que nenhum homem se perca, e quem ele usa para resgatar essas ovelhas, essas pessoas, você e eu. Nós somos as pessoas que o Senhor quer usar como testemunha. Portanto, temos posto a nossa esperança no Deus vivo. Eu estou na Índia, onde 33 milhões de deuses são adorados todos os dias. E são deuses inertes, mortos, que não vê, que não falam, que não ouvem, feito por mão de homens bêbados, problemáticos, pintado e invocado um espírito satânico para escravizar aqueles que o Senhor veio libertar. Mas aqui nós estamos servindo a um Deus vivo, um Deus do impossível, o Deus que pode todas as coisas, o Deus que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, amém? Então, o Deus vivo ama transformar e salvar aqueles que ele criou. E missões é o amor de Deus salvando o um homem perdido através de Jesus Cristo, seu Pai. Missão no singular, é o amor de Deus salvando o homem perdido através de Jesus, que nos deu a ordem, ser minhas testemunhas, e de pregar e a todas as nações, a todos os povos. E missões no plural são todos os esforços para que a missão aconteça. Você tem que ir orando, você tem que ir contribuindo, você tem que ir indo e levando um folheto com o carimbo da igreja e falando que. É, é que há uma palavra de vida e convidando as pessoas, a gente fala, ah, ninguém quer, já estão indiferentes, não é verdade. Eu ouvi isso muito na Índia, e Deus está fazendo um mover tremendo. Aqui ninguém se converte, o povo só quer ajuda, só quer tirar proveito, as pessoas têm falsas é, é, declarações. Não acredite, acredite na palavra de Deus. Ele é poderoso para transformar situações, para tocar no mais profundo da alma das pessoas e para entender os conflitos que elas têm para não estar tão perto dele e você pode ser essa luz, esse canal e essa bênção, sabe por quê, irmão? Cada cristão é um missionário. Você pode falar, eu sou um missionário? Mais forte? Amém. E sabe qual é o seu campo missionário? O meu campo missionário? Qual é o meu campo missionário? Oi minha casa, é mais do que isso, é cada coração sem Deus, cada coração sem Deus é o seu e o meu campo missionário é onde quer que eu vá, o meu compromisso com Deus é aonde quer que eu esteja, eu tenho que ser a testemunha do Deus vivo e eu tenho que ser uma missionária e ter oportunidade para alcançar cada coração sem Deus e esse essa é a vontade de Deus, então... Por favor, não deixe de falar para as pessoas que você serve um Deus vivo, que pode perdoar o pecado deles, que pode entendê-los em qualquer situação, que pode amá-los e, e, e consolá-los. Mais do que isso, pode dar uma nova vida, uma vida em abundância e uma vida eterna. Só Jesus, a verdade que libera, liberta Satya Neva a verdade sempre triunfará. Só tia neba de somente a verdade triunfará. Só tia neba de também significa sozinha, a verdade triunfará. Às vezes você fala, mas eu estou tão só. Não tenho ninguém para me incentivar, não tenho uma equipe para trabalhar comigo, você tem um compromisso com Deus individualmente, e você não está só, o Senhor está com você e Ele quer te usar, Ele quer fazer algo novo na sua vida. Então, em nome de Jesus, deixa o Espírito de Deus fluir na sua vida e faça jus. De ser um missionário em potencial. Amém, queridos? Essa é uma palavra do Senhor para a sua vida de uma forma especial. Eu orei bastante. Senhor, eu não quero só falar de Índia, eu quero que o Senhor fale conosco também. E essa é uma palavra para o meu coração. E sobre Calcutá. Há 18 anos, né, ou 19 anos atrás, depois que de servir o Senhor aqui com a igreja, a nossa igreja nos enviou para a Inglaterra. Para a OM, na verdade, em um eio no país de Gales. E ali eu estava aprendendo a língua, com todo o apoio da nossa igreja. De lá já fui direto para a Índia. E eu cheguei lá com duas malas, sem outro companheiro, sem uma missão de apoio. Atrás, sabendo que a minha igreja estava orando, estava segurando as cordas e que eu estava debaixo de uma liderança que tem a marca do amor conquistador de vidas para a glória de Deus, e ali eu comecei a orar. Não fui com nenhum projeto. Qual foi o projeto que você fez, Ana, para chegar lá? Eu confesso, não fiz nada porque eu nunca tinha planejado também para a Índia, foi Deus. E ali Deus começou a me orientar. E Deus começou a trazer crianças bem pobres, necessitadas, sujas, doentes, na minha porta para pedir comida. E eu comecei a cuidar daquelas crianças. E muitas outras crianças vieram. E começamos um Kids Club, o clube das crianças, e começamos a falar de Jesus. Antes disso, Deus já tinha salvado uma menina que veio me ajudar na minha casa. Um pastor que me recebeu falou, se alguém pedir emprego na sua casa, não seja egoísta para dizer que você não precisa de, de empregado, porque você está deixando de levar comida a uma família, para né, ajudá-la a é, alimentar a família. E assim eu abracei a primeira filha, Mandiu, que se converteu, e aí chegaram as crianças, através das crianças, as famílias, em especial as mulheres, começamos o um encontro com mulheres, depois... Comecei a orar e os jovens começaram a se comunicar em inglês comigo. Tudo errado e Deus falou: abre um curso de inglês para eles. E eu abri o Bethany English Course e ali começamos a ter muitos jovens estudantes, de várias, né? É, é, e eles começaram então a se animar, e se alegrar em aprender o inglês. Em todo sábado nós tínhamos o dia do com um grande amigo, né? e que era Jesus. Então apresentando o grande amigo Jesus, nós tínhamos um encontro especial com testemunhos e alguns outros indianos e o meu. E Deus salvou. E desse grupo de crianças, nós temos os líderes em igreja. Nesse grupo de mulher, nós temos uma mulher líder e toda a família servindo ao Senhor. Nesse grupo de, Do primeiro grupo de, do Bethany English Course, nós temos pastor servindo ao Senhor, trabalhando com africanos hoje, sendo tradutor de inglês. Né? Foi ali da minha sementinha. Até hoje o meu inglês é né? essas coisas. Mas você só precisa ter o amor e semear o que você tem. E Deus faz um milagre, amém? Então, é... Amém. Glória a Deus. Toda honra, toda glória seja dada ao Senhor. Então, começamos também a ter oposição aos idosos, né? E os pais, porque você está trabalhando com os jovens, falando de Jesus, mudando a religião. E eu comecei a orar por eles. Como alcançá-los? E Deus falou: eu sou enfermeira da Cruz Vermelha, fiz o curso como missionária mesmo para entrar na Índia. Falou, você usa a sua profissão, abra uma clínica, porque esse povo está doente. Então, abrimos uma clínica e muitas pessoas, pais, e avós dessas crianças e outros, começaram a vir. Alugamos um lugar e era a nossa Bethany House Fellowship, sempre Bethany, viu? É casa de fruto mesmo. E outra coisa que eu acho que eu nunca falei, eu já falei aqui: a primeira igreja que eu cooperei, que eu ajudei lá na Índia, foi a igreja presbiteriana de Mizoram que trabalha na Índia e foram assim foi o povo que mais me encorajou porque quando eu cheguei lá em 1998 estava tendo muita perseguição como continua e saindo no jornal estampado e o povo tinha muito medo fala Ana você fala muito você se expressa muito você vai ficar em perigo tenha cuidado e eu falei olha Deus não me trouxe aqui para ficar sentada só estudando eu preciso falar do amor de Jesus para as pessoas e essa igreja me encorajou de uma forma muito especial. E passava o filme Jesus e mais que 500 pessoas vinham. E quando mostrava todos feitos de Jesus, o povo ficava maravilhado. Quando crucificava Jesus, eles choravam. Não, ele é bom, não faz isso na língua deles. E quando Jesus ressuscita no filme. Aí, não, é, Deus ressurreto, nós sabemos. O povo indiano pula. Ei, alegria, que alegria! Coisa que muitas vezes nós cristãos já perdemos a essência da gratidão do sacrifício de Deus na cruz por nós. Mas ele se alegra e chora e bate em palma e depois fala, não sai daqui, eu te dou comida, eu te dou um lugar para morar, continua conosco. E a gente com né, desafios de estar em lugares diferentes, e, e sem pessoas, não, estamos se preparando e deixando. Hoje já estamos em cinco aldeias trabalhando, só aldeias não alcançadas, mas na época, comecinho, né? Então fizemos essa clínica e essas pessoas começaram a vir e dali também tem frutos de pessoas que até hoje servem ao Senhor e têm dado fruto. Porque a vontade de Deus prevalecerá em nossas mãos e porque a verdade sempre triunfa quando vivemos uma vida de propósito. Pedindo a Deus para nos guiar no centro da sua vontade e o que Ele quer realizar através de nós, nós nos alegramos com os feixes, com os frutos, a luta, muita luta, a perseguição, a perseguição, a enfermidade, já tive muito doente no CTI várias vezes, já fui empurrada de um trem, eu tenho quatro, é, parte do meu cóccix, é, é, com fraturas, e os médicos me desenganaram lá no meu, primeiro, meu segundo ano, e eu falei para Deus: se eu ficar numa cadeira de roda, eu vou ser missionária nessa cadeira de roda, nunca mais vou a lugar nenhum, fico aqui na Índia e tenho certeza que Deus vai dar um propósito nessa causa aí, porque se foi isso, Satanás, que você fez para me parar, você perdeu, eu não vou recuar. E sabe o que? Quando você é forte e corajoso, como a palavra de Deus fala em Josué, quando você não tema nem se espanta, Aí você experimenta os milagres de Deus e eu experimentei. Eu voltei a andar e quando eu voltei a andar Deus falou: Volta para aquele lugar aonde teve acidente, aonde o povo odeia Cristão, aonde o grupo de PGP, que é o grupo de políticos fanáticos, dominavam e é onde nós temos a sede da nossa missão hoje. É, eu falei, não, Senhor, outro lugar ali, não, esquece aquele lugar, ou manda outra pessoa, eu não estou disponível. Eu tentei lutar contra a vontade de Deus, até que a paz e a alegria foi embora. Irmão, se você lutar contra a vontade de Deus, você perde a paz e a alegria, viu? Se você está sem paz e alegria, comece a orar, Senhor, me traz de volta ao centro da Tua vontade, me mostra qual é esse e me ajuda a viver, porque aí você tem gozo, paz e alegria e você tem vida em abundância. E essa é a vontade de Deus para nossas vidas. E ali eu fui para esse lugar. E quando eu fui, abrimos a clínica, é, mais uma vez, porque já tinham fechado tudo, e... Mandei duas, três pessoas na frente para ver se iam atacar o que ia fazer, né? Faz piso na frente primeiro e ali o povo começou a perguntar por mim e quando eu cheguei lá, me alugaram uma casinha assim, um, um barraquinho na linha do trem, foi onde começou a nossa missão. Desculpa, eu preparei tudo, mas esqueci meu pendrive. Eu tô muito esquecida, muito cansada. E o que acontece? Ali eu falei para as mães, se vocês querem, que Deus já tinha me desafiado a abrir uma escola. Eu falei, eu não sei nem falar a língua, não sei. E Deus falou, eu vou te usar para ser a facilitadora, para transformar essa geração. Você não precisa ser a professora. Eu vou te ensinar o espaço que deve dar. E ali eu falei para as mães, querem colocar seus filhos na nossa escola? Pode vir e pagar cinco rubis, que não é nem um centavo nosso. E 25 mães vieram. E ali começamos e começamos a ensinar sobre Jesus. Aí o povo ouviu né, e já começou a atacar. Já me chamaram, então, para um líder, o juiz de paz, que era também o fundador da universidade. Tem uma universidade nessa, é, nessa aldeia, uma aldeia que tem um sistema assim, educacional né, é muito forte lá. E Deus mandou eu abrir uma escola. E... Esse senhor me chamou e eu falei, Deus, eu falei que eu não queria voltar para esse lugar. Você falou que era para eu voltar. Agora, deixa a tua graça sobre a vida dele em meu favor. Senão ele tem todo o poder para me mandar embora agora, até andando pela linha do trem, como já tinha ouvido outras histórias. E de repente que eu estou falando com Deus, aquele senhor alto, magro, para, olha para mim de cima a baixo, de baixo a cima e fala: Eu não entendo o que está acontecendo aqui no meu coração, mas eu sinto que na outra reencarnação você foi a minha filha. E como Pai, eu vou te proteger e te ajudar a fazer tudo que você precisa fazer aqui. Eu falei, valeu Deus, foi bom. Não interessa, não vamos falar de reencarnação, não vamos falar de nada. Mas eu, o Senhor abriu uma porta e trouxe a sua graça em meu favor na vida dele. E esse Senhor me ajudou mesmo. Hoje, não, já estamos com 13 anos com um prédio de três andares pagando um valor irrisório que ele conseguiu para nós e a nossa escola cristã é uma das mais famosas, os diretores e professores de outras escolas também bem conceituadas vêm sempre conversar comigo é, sobre educação, nós faz, promovemos seminários uma vez por ano, para os professores, organizamos tudo, e Deus, o Deus do céu, nos tem dado bom êxito em tudo o que fazemos, e sempre começamos com oração, sempre aproveitamos toda essa oportunidade para falar das boas novas de salvação e temos visto frutos, temos visto o temor de Deus, mas os vizinhos desse lugar não gostavam de nós porque eles são da classe média onde nós temos a, a escola dentro de uma aldeia entre classe média e o povo que Deus me deu para trabalhar foram os dálites, então para eles era um desafio, era um horror ter os dálites perto deles. 300 crianças ali, né, entrando naquela rua e participando o dia todo conosco. Então eles eram fechados, né? Mas Deus é um Deus de propósito e Deus mandou eu fazer um Natal para os vizinhos e eu fiz. E Deus começou a abrir as portas e muitos vieram nesse Natal. E um, uma mãe me ligou falando: "Missionária, é, missionária não é boroandi eles me chamam lá, né, um nome. Eu estou". É, com o meu único filho desenganado no hospital com tuberculose. Já dois hospitais é, rejeitaram ele, ele agora está no Hospital das Assembleias de Deus, e eu lembrei da senhora, por favor, ore e visite o meu filho. E ali comecei a orar, e ela ligou por três vezes. Num domingo, depois do culto na aldeia, Deus falou, vai para o hospital. Até chegar na cidade, né? e, e quando eu cheguei no hospital, já eram 11 horas. Da noite, mas graças a Deus que, como missionária, eu tenho acesso livre a esse hospital das Assembleias de Deus, sou conhecida por toda a liderança e respeitada, e eu então entrei ali, acompanhado do meu esposo, e procuramos saber quem era esse bichonado Brahma. e quando chegamos no CTI, nos assustamos com o um quadro, era depravante, era. Uma pessoa, assim, um esqueleto, uma caveira com pele e uma barriga grande, entubada e feio, deformado. E ali Deus falou: unja Ele, eu ungi. E também procurei a médica para saber da, da situação. Falou: não passa dessa noite. Eu falei: ah, passa, passa porque Deus mandou eu vir aqui orar e profetizar a vida para Ele. E eu peço a senhora para fazer toda a sua parte clínica, médica, da melhor forma possível, porque você vai ver milagre acontecer, porque Ele está. É, é, nas mãos de um Deus vivo e também tendo o apoio da nossa missão Harvard Study aqui em Calcutá. Ela falou: eu não sabia que ele estava sob um cuidado tão especial. E, irmãos, em três dias esse rapaz saiu do CTI, em cinco dias ele saiu da enfermaria carregado mesmo, um esqueleto para casa, passou de frente à nossa missão, que ele mora ali na rua, e todos viram, e eu fui visitá-lo, e eu levei a Bíblia, e ali eu pude falar do plano de salvação para ele, e ele leu a Bíblia inteira, no tempo que estava se recuperando, e quando pegou peso e já pôde caminhar, foi na nossa igreja, na nossa Bethany House Fellowship, em Doquim Barachade, que é na nossa escola, no terceiro andar, no auditório da escola, e ele testificou para todos ali que ele era é, é, aceitava Jesus como Senhor e Salvador e queria seguir a Jesus. Ele era um bancário. E ele também era formado, é, contabilista, e, e ele se apaixonou por Jesus e pela palavra de Deus, e tinha muitas perguntas, e ali fizemos um discipulado. E o voltou a trabalhar, e ele falou assim: Irmão, ora por mim, porque por ser filho único, meus pais são muito apegados a mim, querem me dar em casamento, e eu não quero, mas a minha, o meu banco vai me mandar para a Sam, para o norte da Índia, e isso vai ser uma desconexão com a família. E quando eu voltar, eu desejo fazer um seminário. Eu sinto que Deus tem algo melhor, Eu quero conhecer mais o Senhor. Eu falei, e nós queremos também que você assim o faça, vamos te apoiar. E com um pouquinho daquilo que o Senhor tem semeado na nossa vida, nos comprometemos com ele também de ajudar numa parte no, no, no seminário dele, ele fez o seminário. Aí, como ele foi um dos melhores na Assembleia de Deus, o diretor me chamou e falou: Mas que filho na fé maravilhoso! Ele é o coordenador agora do nosso seminário e, no primeiro ano, está fazendo uma grande diferença. Conhece muita palavra, parabéns, Ana. Mas ele falou: Ana, deixa ele fazer o mestrado direto, fazer o, pós o mestrado em teologia, porque ele está muito bem. Então indicaram ele para o sul da Índia para fazer os seminários dois anos, né? Fazer mestrado e ele fez. E hoje esse rapaz que ia morrer é o nosso administrador e o nosso pastor, um pastor segundo o coração de Deus, um menino que ama, que tem a marca do amor de Deus e um vizinho da nossa escola. E sabe o que acontece? Através do testemunho dele está vindo outras pessoas para Jesus. Este ano, ou o ano passado em, em dezembro, no Natal, eu fui chamada expressa para orar para um tipo de governador ali da alde das aldeias, que é, mora quase de frente à casa de Bichonato, porque ele estava muito mal. Eu já tinha orado, já havia orado por ele, ele tinha estado melhorado. E a filha dele, a única filha também, já tinha eu já tinha dado a Bíblia, já tinha lido todo o Novo Testamento e o esposo e quando eu orei, Deus levantou aquele homem do leito no mesmo momento, ano passado, no Natal. E essa filha e o genro levantaram a mão e falaram: Eu sou de Jesus. E agora em setembro eles se batizaram. Eles que estão promovendo todo o Natal ali na nossa escola esse ano. Então, a vontade de Deus prevalecerá. Satianeba, Joyote. Deus é um Deus de propósito. Também quero compartilhar que começamos um. Lar para a terceira idade não tenho muito tempo para contar mas a mulher sofre desde o nascimento até a morte né o ciclo é para a mulher na Índia é muito difícil e Deus me desafiou a cuidar de algumas vozinhas que vinham medigar na nossa porta viúvas e abandonadas pela família à margem da sociedade e eu comecei a falar de Jesus para elas principalmente as que só têm filhas, que casam e fazem parte da família do marido, elas ficam completamente solitárias. Né? E essas mulheres começaram a... a... Aí começamos, então, é, a ter essa casa para a terceira idade. É um projeto de oito da manhã às quatro da tarde, mas... Toda semana a gente é, dá um kit de alimento para ter, elas terem a jantinha delas em casa, né? Um leite, com aveia ou outras coisas assim, assim um exemplo brasileiro, né? E pagamos as passagens delas. E elas estão felizes. Dez delas já aceitaram Jesus, quatro já foram promovidas aos céus. Nosso projeto é só para dez. E a gente sempre ora para Deus trazer aqueles que Ele quer mesmo salvar, amar e cuidar. E uma me marcou. Já faz dois anos que a Sobita estava doente, estava morrendo sozinha no leito, na casinha dela. E ela orou: Deus verdadeiro, não sei quem você é. Mas tem misericórdia de mim, me ajuda, não deixe eu morrer assim. O que eu fiz de errado para sofrer tanto? E adormeceu. E ela teve um sonho que um homem de branco com uma cinta de ouro apareceu para ela e falou: Vai para Doquim e procura uma estrangeira. Ela cuida. Ela, tem um hosp... ela entendeu que tem um hospital, é porque a gente tem uma clínica assim bem simples, né? Fala assim: Ela vai cuidar de você. E essa senhora andou uns 30 quilômetros, chegou lá, perguntou ao povo quem é a estrangeira nesse lugar que cuida de pessoas como eu. Falaram Boroante. Levaram ela em uma das, na casa das é, vozinhas. Né? E nós alugamos uma casa só para elas naquela época. Agora a crise mudou tudo, então, mas ainda estamos com o um projeto. E ela chegou lá fedida doente com a febre alta e a minha equipe tomou conta dela deu banho mudou e quando eu a conheci, ela contou, apresentamos Jesus para ela, eles já tinham falado também, chorando, ela falou: Foi ele que se apresentou para mim, foi ele que me mandou aqui, eu o aceito como Senhor e Salvador, eu quero essa nova vida. E a Sobita, hoje, é a vozinha mais engraçada, ela tem tanta alegria, ela tem tantas histórias que faz as outras estarem engargalhadas. Foi um presente de Deus para nossas vidas. E nós tivemos duas das nossas vozinhas em casa à noite, caíram e quebraram o fêmur. E a família falou: não vamos gastar nada, já não produz nada, já não ajuda em nada. E elas, as duas membros da nossa igreja. E nós passando por uma crise financeira terrível. Tinha dia de eu não ter nem o leite da minha filha. Que Deus me deu, mais quietinha, esperando no Senhor, porque muita conta, pagar, muita coisa para administrar, e Deus falou para mim: você cuida dessas filhas, dessas vozinhas. E eu falei, cuido sim, senhor. Compartilhei com uma pessoa. Ela falou, Ana, vou compartilhar com outra, com outra. E ali, pela primeira vez, eu vi os líderes de Calcutá levantando com dinheiro. Falando, Ana, o que, que você quer? O que está que no seu coração? Eu falei, não quero colocar no hospital público. Eu quero colocar no, no, no hospital tipo universitário, né, que paga uma taxa pequena, mas vai ter um cuidado melhor. E ali, o fizemos. Mandamos eles. Deram dinheiro e nós mandamos duas ambulâncias para as duas aldeias, levamos as vozinhas. Eu fiquei bastante tempo, elas passaram um mês e meio no hospital. E tiveram a operação, e depois da operação também estava uma anêmica e tantas outras complicações, precisando de sangue. Mas Deus supriu tudo. E elas falaram: é melhor morrer, porque você está fazendo todo esse cuidado, a gente vai voltar para a mão da nossa família, que vai acabar com a gente. Eu falei: não vai não, você vai ficar agora morando na missão. Agora, até Deus de promover os céus, você é responsabilidade nossa. E elas então se alegraram e tiveram o desejo de viver e assim foi uma já foi promovida o ano passado e outra continua conosco muito feliz adorando e louvando o Senhor de uma forma especial e outro testemunho rápido assim como sobreviver nesse tempo de crise né? a gente é sempre ora o Senhor a gente nunca sabe né o que fazer né como fazer e eu pedi Senhor o Senhor é o Senhor desse ministério eu não estou fazendo nada por conta própria nada me pertence então como sobreviver então Deus me orientou a entregar duas casas de aluguéis né e que era a casa da vozinha a casa dos meninos e organizar dentro da escola e dentro né é, de outro lugar uma sede própria que compramos também nesses quatro anos antes de eu vir para cá e e, então Deus foi nos orientando né, o que fazer e também parei a high school, né, a, o ensino médio. Deus falou está na hora de agora o governo começou a ajudar os Dalits. Eu falei eu não quero fazer o que o governo está fazendo. Eu não tenho nenhuma, nenhum interesse de ser é, dona de uma escola ou promover uma escola cristã. É claro que é importante porque é o título, escola cristã, mas os professores são muçulmano, são muçulmanos, né? não são cristãos. Eu falei, Senhor, eles têm que ensinar né, as matérias deles, né? mas estão ouvindo da palavra de Deus, se respeitam, alguns se converteram, mas a maioria não. Eu falei, não, está dando muito custo, quer dizer, Deus me orientou, e eu então chamei os professores e falei, vamos fechar, há dois anos atrás, isso, vamos fechar. A nossa high school. E eles ficaram preocupados. E nesse tempo Deus me deu um refrigério e também trabalho. Me levou para a Suíça e para a Alemanha. E lá também tivemos oportunidade de descansar, de receber um cuidado missionário e também de ministrar a algumas igrejas do Betel Brasileiro, que eu sou formada pelo Betel Brasileiro em João Pessoa. Então a equipe lá de amigos e falamos nas igrejas lá. Foram duas semanas só. E quando eu voltei, o meu ex principal, não, o ex principal da nossa missão, veio me procurar, falou: "Se seus professores me procuraram e eles estão me pedindo para continuar a escola. Você aceita? Você não teria objeção da gente continuar com o mesmo nome?" E eu falei assim, de jeito nenhum, se você pode continuar, pagar o salário, cuidar, eu mando todos os alunos, nossos alunos, né, e abençoo vocês. E eu fui convidada para a inauguração da expansão do Reino de Deus, porque agora são duas escolas cristãs no mesmo lugar, e eu falei, nós só somamos, nós nunca dividimos, né, e a alegria de não estar sufocada, de ter que estar levantando dinheiro, eu falei, irmão, o governo está pagando, mas se Deus está te orientando, amém, pastor. Faça, né? E ele então assumiu todos os professores já tinha trabalhado com a gente três anos, e tem muito amor a nós. E eu me alegrei muito porque não, o Senhor continuou mantendo e sustentando de uma forma diferente. E nessa e antes dessa crise se assim, ser tão grande, eu quero contar esse último testemunho que é muito importante, pastor. Eu estava orando muito por um, uma sede própria porque a gente tem aluguéis, né? e tem muito problema com os síndicos e é muito desafiador. E já há anos que a gente vinha orando e compartilhando com bastante pessoas, e o dinheiro começou a chegar para esse propósito de vários lugares, e a gente foi colocando numa conta separada e procurando casa. E achamos uma casa que gostamos, de três andares, grandona, que dá para toda, para ser a sede da Missões. E quando conversamos com aquela viúva, dona da casa, que estava pedindo um preço excessivo, que a gente tinha, é, ela ficou feliz, mandou o advogado dela conversar comigo, e depois... É, ela foi atacada pelos hindus fundamentalistas daquela área de roi na Falou assim: se você tentar vender essa casa para um cristão, a gente vai matar você. Um filho que teve um acidente que ficou doente mental e a esposa e o seu netinho. Vamos assumir essa casa. Esse povo mora na, na rua de trás. São uns fazedores de deuses, né? Eles têm muitas fábricas, são homens bêbados, problemáticos e também fazem muito voodoo. São muito temidos até pela polícia e tem casos de é Assassinados. São assassinos mesmo e problemáticos. Então, ela mandou o advogado falar, por favor, não nos procure mais, não vou vender para você. E, nesse inteirinho, uma amiga me liga dos Estados Unidos, fala, Deus quer te dar um descanso em algum lugar, e Deus já me falou o lugar, você tem disponibilidade para parar uma semana para ficar no lugar para jejuar e orar, porque Deus quer falar contigo. Eu falei... Tenho sim. Ela falou, então vai para o sul da Índia, tem um lugar chamado Tenda, e lá é maravilhoso. Eu vou pagar sua passagem, eu vou pagar sua estadia. E eu fui. Porque às vezes eu não, ou não posso ouvir Deus ali em Calcutá. É muito peso que tem hora que Deus tem que me tirar para eu entender qual é a vontade dele. E ali eu jejuei e orei por um tempo, e Deus me deu um sonho, que eu entrava com as escrituras da casa, atravessava a linha do trem, e tinha anjos à, à direita, à esquerda, altos me escoltando, e o povo falava, quem é essa boroante? E quem são esses soldados tão especiais escoltando ela? E quando eu chegava na casa, nos três andares tinha anjos é, voando ao redor, e eu entendi então claramente, né, como você, Deus está me dando essa vitória, essa casa. E voltei feliz, falei: "Deus, na prática, me fala o que fazer. No espírito eu entendi, e na prática, Deus falou: você chama, liga para o advogado dela, fala que você, ele vai ser seu advogado nessa causa, manda ele alugar uma casa e tirar em segurança toda a família para a cidade, e depois que eles tiverem segurança e a casa estiver vazia, pode comprar que eu vou entrar com você." E esse povo já os, os é, hindus fundamentalistas fizeram uma faixa bem grande na rua principal, né, assim da, é, próximo ao nosso terreno, dizendo: somos hindus fundamentalistas, não aceitamos cristãos, nem crianças muçulmanas. Tem muitas crianças de família muçulmana nesta área. E colocaram bem grande, mesmo em Bengola, eu tenho foto disso. E eles falaram ali, esses homens são muito perigosos, e tal. Eu falei e eu comprei a casa e entramos na casa e tínhamos que fazer reforma e Deus foi nos orientando. E quando estávamos já quase no final da reforma, eu estava com uma missionária do Betel Brasileiro voluntária, já tivemos 19 países voluntários da nossa missão Harva estudei ali em Calcutá e ela conversando comigo, sete homens entraram. Nós estávamos no terceiro andar, numa parte é, de, né, da, do terraço. Olhando de cara feia, e eu orei em espírito e falei: Senhor, me dá graça, nos protege, me dá sabedoria para falar com eles. E eles vieram pedir dinheiro para fazer uma promo, promo, promover um, um puja, né, uma adoração aos deuses. E queriam me obrigar a fazer isso. Eu falei: peraí, vamos começar de novo, deixa eu me apresentar. E eu me apresentei para eles, na língua deles, e falei: quem eu era, quem era o meu Deus, o que meu Deus me ensina a fazer. A ta... Comida quem tem fome, a cuidar dos órfãos, das viúvas, a dar alimento, a cuidar, a é, dar medicamento, ajudar na parte de educação, dar abrigo àqueles que né, precisam. Eu falei, se vocês precisarem nessa área, eis-me aqui. Mas na área dos deuses, de vocês, desculpa. Meu Deus é grande e, eu, e Ele não quer que eu participe disso, e eu não vou participar. E começamos a conversar muito ali, e esses rapazes, esses homens saíram de lá. Que são do clube, né? tem um clube ali na aldeia, tiraram, retiraram aquela faixa e falaram: essa boroante é uma mulher muito boa, ela parece com a madre Teresa. E nós não vamos deixar que nenhum hindu fundamentalista e ninguém pare. O que ela veio fazer aqui, porque é um trabalho muito bonito que vai beneficiar a nossa aldeia, o nosso povo. Ela já está fazendo na outra aldeia, agora veio para cá. Nós a queremos. E ali foi uma conquista tremenda de Deus. Mas continuamos tendo vários problemas. Esse ano, em agosto, depois da, da celebração né, da independência no dia 15 esse grupo fundamentalista porque a ah, outra coisa linda temos essa casa grande a entrada fizemos com essa frase de joyoté a verdade sempre triunfará coloquei lá numa pedra né é, é, de funda fundação lá, bem na frente, Jesus é a verdade, tá bem? quem passa na porta tem que ler isso, e colocamos ali o, o nosso propósito de servir ao Senhor, na Bíblia, e fizemos uma, fechamos aquela entrada que, na verdade, é uma parte do governo, mas é na frente da nossa casa, é direito nosso. Depois eu descobri, na planta da casa, que um... Uma parte do, na, do lado da nossa casa tem uma plantação de bambu, e aquele lugar é nosso também. E na frente tem um açude enorme até o final da rua, e não tem mais casa nenhuma. O que, é que significa? Também pertence a nós, né? porque pertence ao governo, mas é direito nosso de usar. Mas esse povo não aceita de jeito nenhum. Tem feito intriga, já foi caso polícia várias vezes, e Deus tem me dado interpretez para lutar e para é, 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 declarar que nós vamos sim tomar posse, vamos fazer. É, é, Alguns projetos ali, vamos ter peixe para as crianças, vamos ter hortas, e estamos com muitos projetos na cabeça. E algumas pessoas do Colorado que nos visitaram, um homem muito é, é, abençoado, ele falou: Ana, o que, que Deus está colocando no seu coração? Eu falei, naquela parte ali velha da cozinha velha, eu quero fazer um refeitório, uma cozinha nova, eu quero fazer uma fundação para três andares para a gente ter a escola, não ter mais aluguel. Queremos ficar naquilo que Deus nos deu. E ele falou, então, filha, vê tudo aí. Que, e me manda que eu vou ajudar você a fazer isso. Mas eu estou cansado, não quero fazer nada, Deus, quero minhas férias, quero descansar, não vou entrar nisso, eu quero mais é, ter um tempo mais contigo, com a minha família, com a igreja, e no renovo do Senhor e no tempo do Senhor isso vai acontecer. Mas para agora, eu falei, obrigado, irmão, mas não vai ser agora, eu estou muito doente, muito cansada, e na hora certa, então, a gente passa... O orçamento e, e vamos fazer isso. Então, querida, a gente está vendo que Neva, Joyote é uma realidade. A verdade sempre triunfa. Somente a verdade triunfa. E a vontade de Deus prospera em nossas mãos. Porque Deus é poderoso para fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Tivemos um batismo também em setembro, onde de Deus sair. Com quem? A única filha desse governador. O esposo e a apresentação também da filhinha. E ninguém mais. Tinha mais 30 pessoas querendo se batizar, mas não estão preparados. Depois né, saem, fazem. Assim, eu falei, não, não, é, não é, é, é emocionalíssimo. Na verdade, não tinha um ainda pronto ali para né, que esteja levando, mas são amigos do evangelho, estão se preparando. Eu falei, na hora certa, continue lendo a Bíblia, continue vindo para o estudo bíblico. Nesse momento, eu tenho duas só equipe indiana. Cuidando da nossa missão pela primeira vez, que sempre que eu venho de férias alguém chega, ou do México, ou do Brasil, ou de outro lugar, missionários para estar cuidando junto. Mas hoje nós estamos com o nosso pastor missionado Bram, e estamos com a Bonnie Rimondal, que é uma mulher de Deus da nossa diretoria também, que já viajou pelo mundo todo com a OM, filha, esposa de Pastor Batista, mas hoje viúva, e ela está morando lá na missão onde eu tenho não o meu lugar e está abraçando com muito amor aquilo que a gente estava fazendo dando continuidade temos também o Reverendo que se data que também é um doutor em filosofia e já está com a gente há 15 anos nos ajudando trabalhando é voluntário e parte da nossa diretoria que também está junto com ela e ali quase que morando no lugar por causa dessa situação então ele tem a voz para estar tá falando com esse povo e conversando e, e eu confesso que pela primeira vez eu venho assim mais aliviada de ver que Deus está levantando uma equipe preparada para continuar ou, ou, ou para junto conosco né fazer a obra de Deus nossas crianças choraram muito não mãe não vai embora elas estão bem estão felizes têm muitas coisas que o Senhor está fazendo e eu finalizo aqui dizendo que grandes coisas o Senhor tem feito por nós e por isso estamos alegres estou cansada desgastada estou é, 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 muito é, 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 esquecida também pelo cansaço mental e eu fecho agora falando da bênção da minha neném também né Deus eu sempre tive um sonho de ser mãe desde a minha adolescência. Mãe, mãe, minha, minha mãe fala a primeira neta que eu ouvi o nome e que eu ouvi não só que eu mudei, botei o nome da minha mãe Carmen para para honrá-la. Fala assim, é, foi a sua e você, né? Não teve filhos. Eu sou casada com um Indiano há 12 anos e Deus não Fechou o meu ventre, me deu filhos do amor, muitos filhos. Não tinha necessidade, porque já sou chamada de mãe, já amo minhas crianças. Não sonhei, não pedi, não pensava, não estava mais nos meus planos. Mas uma da minha filha, na fé, que eu tirei da rua com cinco crianças, e que depois de um tempo o marido veio. Ela e se batizaram, se converteram, lindos em Deus. Depois, eu estava de férias aqui, né, quatro anos atrás, quatro anos e meio, ou cinco quase, e ela ficou grávida. E ela falou que não ia abortar porque ela era cristã e servia a Jesus. Mas ela não tinha condições nem de cuidar daqueles cinco, como ia cuidar de mais um. Mas que ela tinha algo que Deus colocou no coração dela: essa neném é da Boroante, que sou eu. Aí me ligaram e falaram: Você está grávida, viu? Você está grávida aqui em Calcutá. Eu falei: Ah, tá, é engraçadinho. E quando eu cheguei lá, eu tentei encorajar essa mãe a não abrir mão da neném, que eu ia ajudar, como ajudava os demais. O esposo dela e ela já estavam trabalhando como né, funcionários da missão também. E o esposo, do dia, assim, de uma hora para outra, teve um câncer na próstata, mas já era terminal. Mas esse homem foi o exemplo maior. De uma vida que confia no Senhor, mesmo em tempo de adversidade e dores. Eu cuidei como enfermeira, eu, eu dava esse, né, é, os medicamentos para ele nas dores, e ele louvando ao Senhor, e ele gravando louvores, e ele de uma forma muito especial quando foi internado começou a falar de Jesus para todo o povo eu chegava lá para ver ele eu tinha que orar para uma porção de pessoas e eu falei filho eu fiz assim não falei para ele mas eu fiz capela no hospital lá também e eu falei assim qual o seu último desejo como a gente poderia te alegrar o seu coração nesse momento ele falou mãe e os dois me chamam de mãe as minhas vozinhas me chamam de mãe eu sou mãe lá falou mãe eu gostaria muito de sair daqui e ser batizado eu chorei. Falei, então Deus vai te dar essa oportunidade. E ele realmente teve uma alta para ir, para morrer mesmo. Já estava na quimioterapia. E nós preparamos o batismo dele com outras pessoas, algumas vozinhas também. E ele, com toda aquela dor, né é, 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 se alegrando e falando dos feitos do Senhor de uma forma muito, muito especial. E logo ele falou: Eu tenho outro desejo. Eu quero. Ah, daí a filhinha, né? Eu falei para ela, antes dele ficar doente, você vai fazer uma ligadura porque você tem muita facilidade de ficar grávida. Então, daqui a pouco, com sua esposa aí, você vai ficar grávida de novo. E ela falou, mas meus dois filhos, um pequenininho, um menino e a filha. Eu falei, deixa na casa da menina e na casa dos meninos. E eu tinha uma voluntária do Paraguai. E ela teve que ir embora expressa. Ela falou: o que, que eu faço com essa neném? A Carmen só tinha em três, quatro meses e estava na missão. Eu falei, você entrega para a mãe e ela chamou aí, né? e a mãe falou, a, a biológica falou assim, a mãe é aboroante, é Ana Maria, entrega para ela, porque que você veio a mim? E ela me ligou, e eu falei, então tá, eu vou assumir. Queridos, resumindo, Deus me abençoou com a adoção, assim, com um valor irrisório, conseguimos o, o, a, né, o certificado de de Nascimento com os nossos nomes também não me cobraram um centavo por isso e conseguimos o passaporte indiano. Agora precisamos de uma carta de é, homologação em Brasília para ter o passaporte brasileiro. E Deus colocou alguém para falar: Eu ouvi falar de você, estou apaixonado pelo seu trabalho, quero ajudar também. E depois. Se comunicando é uma grande advogada em Brasília. Eu vou estar me encontrando com ela em Janeiro, levando as documentações que ela me orientou tudo, porque eu tenho o desejo que ela tenha também o passaporte brasileiro. Então, Deus ama satisfazer o desejo dos nossos corações quando a gente anda de acordo com a Sua vontade, tá? Agrada-te do Senhor e Ele satisfará ao desejo do teu coração. Não tenha medo de fazer a vontade de Deus. Não tenha medo de investir na eternidade. Vocês podem pensar em investimento, muitos investimentos aí, mas invista na obra de Deus. Invista para a eternidade. Os projetos são para que vidas sejam transformadas. Os projetos são para abençoar famílias dessa terra. Faça parte com o seu melhor. Deus Amou e deu o seu melhor. E você deve copiar o Senhor. E você deve ser essa testemunha viva. Você deve ser esse missionário em potencial e conquistar cada campo missionário, que são cada coração sem Deus, e povoar essas cadeiras aqui. Né? Fala, por que tem cadeiras vazias? Quantas pessoas você falou de Jesus esse ano? O ano está terminando. Você conquistou pelo menos uma vida para Jesus? Pede perdão a Deus. Porque você ovelha de ovelha, pastor cuida de ovelha. Então é momento para gente investir, é momento para gente cuidar. A palavra de Deus, a vontade de Deus é tanto em Jerusalém, a nossa Jerusalém aqui, como em toda a Judéia, Samaria e até os confins da Terra. E aí Satianeba Joyote será uma realidade na sua vida. Para mesuar a de Deus vos abençoe. Obrigado.